Caraca, mano, o Pilsen tá muito OP, velho, depois da atualização. Boa! Boa! Toma! Cuidado pra direita. Linda, calma, calma. Calma. Olha na porta do buraco, vou plantar, tá? Boa, boa. Boa, moleque. Ah, tomei dano. Não vai ter mais. Não, não é. Aonde que ele morreu? Boa. Eu fiz isso aí, Rob. Meu Deus, foi, mano. É que você tá ligado, né? O desativador foi protegido novamente. Quer dizer, o desativador foi recuperado. Tá, só tem um vivo? Isso faz tempo. O que ele tá fazendo aqui então? Apesar de nem que ele me viver. A média é boa. Tá lá. Opa! Eu sempre morro pra um! Aqui é feito, aqui é feito, aqui é feito. Não é, não é. Pera, pera, que ele tá aqui. Nossa, olhei. Eu olhei de... através da parede, cara. Que horror. De onde, de onde? Morri, morri. Tá aqui, ele tá aqui, vem aqui, tá aqui. Nossa, na rama. Tem pelo menos a metade da vida. Agora um provérbio chinês. Era uma vez um velho sábio chinês que caminhava pela praia. Um belo dia, se um velho sábio chinês encontrou na sua caminhada matinal na praia mil tartaruguinhas. Estavam viradas de costas. Comunicado. Então, ele pegou e virou apenas uma. Cala a boca, Robin. Um jovem chegou nele e perguntou: mas do que adianta salvar apenas uma, se as outras não vão sobreviver? Meu Deus, ele olhou pro menino e falou assim: vai se fuder.